E aí, galera, beleza? Meu nome é Eric Nascimento e hoje a gente vai estar continuando com a parte 2 aqui da nossa série da Master Liga, né? Na segunda divisão, jogando com o Boca Juniors da Argentina, né? Então, essa é, galera. Então, eu vou estar fazendo de novo, não faço vídeo geralmente do mesmo jogo, só às vezes, por imprevisto. Por causa do save, eu perdi um troço no Dino Crisis 2, então vou estar refazendo na tarde, então em off. Então, essa é a motivação. Então, eu espero que você não enjoe de eu fazer. Eu sei que futebol é limitado a um tipo específico de público, mas como eu joguei um pouco de cada coisa na minha vida, né? Eu joguei bastante futebol, então eu gosto, então eu vou estar fazendo. Já fiz, como eu disse, com a Juventus, agora estou fazendo com o Boca, mas com outro patch, né? Então é isso aí que a gente fala na época, que esse jogo não era um original, eles botavam alguma coisa. Tomando uma aguinha aqui, que eu tô meio tossindo de vez em quando. Então, eles fazem esse patch, né? Então é da Champions League. Então é isso aí. Então eu vou estar contratando um zagueiro, vou contratar o Maldini. Eu vou contratar zagueiro para dar uma dificultada. Poderia contratar um atacante, aí facilitaria. Mas eu vou contratar um zagueiro para dar uma dificultada, porque é muito barato, cara, 25. Então, eu vou estar contratando o zagueiro. Então, Maldini, jogador italiano, né, um grande zagueiro da história, que na seleção, tanto no Milan, fez parceria nas águas só com um outro ruim, que se chamava Baresi, Franco Baresi, outro grande zagueiro, que tinha muitos na Itália, né? Goleiro, zagueiro, era coisa da Itália. Sistema defensivo muito forte e de grandes jogadores que eles tiveram. Nessa época aqui mesmo tinha muito zagueiro bom, Cannavaro, Nesta, né? Muito cara bom. Então a Itália sempre teve zagueiro. Goleiro Buffon, para mim, um dos melhores da história também. Então é isso aí. Hoje a Itália está mudando um pouco a forma porque o futebol mudou bastante, né? Então a Itália está jogando um pouco mais para ataque, né? Então é isso aí, galera. Então. Eu vou contratar um zagueiro, então foi o Maldini. Então a gente vai estar botando, acho que já tá com a. Então eu tô tossindo de vez em quando com a 3, isso aí. Mas acho que ele tá na reserva. Então eu tenho 13. E esses caras são muito baratos, cara. Eu não quero ficar contratando todo mundo. Não vai perder a graça, daqui a pouco eu já tô com bom. Então eu vou contratar de trás, um volante, vou dificultar um pouco, né? Para contratar cara bom. Então esse aí, goleador é amoroso, é o time que a gente vai jogar, não sei, porque tá meio errado esses nomes, tá? Eu acho que é, tá aí, ó. A gente vai jogar Ajax, mas não sei se é o Ajax, cara. Tá meio errado os nomes, espero que na primeira divisão, vou até dar uma olhada nos nomes. Ah, não tenho os goleador aqui. Eu queria ver se os nomes estão certinho. Mas acho que esse aqui tá certo. Eu vou dar um save aqui também. Nos daqui da segunda parece que alguns times tá errado o nome do jogador. Não sei, eu tô achando isso. Então aí até ele. Oca Júnior, parabéns. Então é isso aí, galera. Então vou estar jogando aí. Como eu disse, eu até mostrarei que para você o controle não anda sozinho, mas ele anda sozinho fora. Então ele anda e não consegue configurar. Então estou limitado ao PS1. Então é por isso que eu estou fazendo futebol. Eu poderia fazer outro jogo, mas futebol é fácil. A gente vai lá, arruma, só não tem muita dificuldade, né? Muitos jogos aí tem que estudar lugar, pegar chave. Eu não tô muito com paciência. Já tenho o Dino Crisis, que não é tanto puzzle, mas é ação. Então ele é bem difícil no hard. Então já detém esse coisa. Eu não tô muito com essa pegada de saber. Eu tô mais para jogar algo direto. Então
Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Então agradeço imensamente a todos, aos membros do canal. E se cair de paraquedas ou YouTube recomendou, acompanhe um pouco do vídeo. Se gostar do conteúdo, se inscreva e ative a notificação. Então é isso aí. Então vamos lá para mais jogo. Acho que eu vou jogar dois, tá só. Se der 20, 20 e pouco, eu mando estreia. Vamos dar uma olhada aqui para ver se tem alguém cansado. Ah, logo esse cara aqui. Cara aqui é bom. Putz. Passe. Eu vou deixar esse aqui. Já que vão trocar o selinho pra cá. Um capitão muito. Ah, não, tem que botar o Maldinho. Botar aí de capitão. Não faz muita diferença, mas é o Maldinho. É, que tem a idade deles. Eu acho que. Ah, não, aqui não dá pra ver. É, então é isso aí, galera. Então, depois eu arrumo aqui. Vai ser bem complicado, por enquanto. O problema é que eles erram muito passe, tu nota isso aí. Eles erram muito passe perto, assim. É, nesse futebol, quando é esse primeiro time aqui, é uma carniça, entendeu? Ah, viu? Eles não têm um passe rápido, entendeu? Ah, quase dominou. Ah, para que não acertou esse passe. Ele nunca acerta, cara. É sempre o tijolo na frente. Só que não vai buscar, não. É Shevchenko. Shevchenko buscaria essa bola aí. Até se tivesse machucado. Ah, não! Como é que não sobrou essa bola? Não, não deixa de jogar. Quase que ele escora lá, hein? Vamos lá. Ah, Maldini tá do lado errado. Vamos. Ah, ele não espalmou! Vai! Não espalmou! Ah, chutou no meio, cara. Ele espalma pro meio, entendeu? Eu chutei exatamente pra isso aí. Por que que esses caras aqui não dá pra. Ah, meu. Isso aí é muito roubado. Isso aí. Isso ali, cara, é muito roubado. Aquilo ali, cara, é muito roubado da máquina. Ai, o que que eu fiz? É pra chutar, mas tinha um cara na frente. Aquilo ali, cara, é muito roubado. Aquele pezinho, nada a ver, cara. É uma, a máquina também, ela inventa muita coisa às vezes. Ah, isso aí, cara. É isso que não, eu não consigo, cara. Me dá uma irritação. O Maldini é canhoto, cara. Tem que botar ele pro outro lado. Ó. A não ser que esteja errado aqui, mas o Maldini sempre. Ele joga com. Não, tá do lado. Ué? Mas por que que ele tava. Ué? Por que que ele tava do outro lado ali? Jogando ali. Eu achei estranho. Ali tá o Maldini, tá bote. É. Jogar com os dois pés. Ambidestro. Não entendi que o Maldini tava ali. Esse. Ah, para, joguei antes isso aí. Muito roubado. É, pensei que não ia pegar essa aí também. Tá, isso aqui pra frente. Que merda, cara. Era pra estar uns dois já. Ah, meu Deus. Ah, cara, meu Deus. César. Vai, vai. Ai, meu Deus. Como é que tu chutou pra fora? Pô, cara, chuta no goleiro. Pô, nada a ver isso aí, cara. Ah, eu não pego, só ele, viu? Viu aquilo que eu falei pra vocês do pezinho safado? Ah, para, cara.
Viu? O pezinho, ó, comigo não funciona, só funciona com a máquina. Entendeu? Ai, meu Deus, mas como é que tu errou esse passe? Ah, meu. Ah, máquina mentirosa do caralho, meu. Ah, tranquilo. Feito! Me jogue! Chutou! Demorou pra chutar. Ainda bem que ele ficou de frente, senão ele ia chutar todo torto. Só que ele ficou meio de lado, mas demorou pra bater. Ah, meu Deus! Volander tá foda. Ah, meu Deus! Pô, cara, como é que tu errou esse gol? Mas que merda, meu! Ah, para! Olha aí, cara! Bola foi no meu pé! Ah, que roubado essa máquina, cara! Pô, o Castor aqui, ó. Ah, de novo ele não espalmou, cara. Pô, não vem uma pra mim aqui também. Vamos que o Castor tá inspirado. Ah, agora errou. Vem sempre tijolo, né? Tá merda. Não dá fica. Ai, a máquina é muito ladrona. Ai, que é isso? Ah, cara, eu não entendi. Ele foi pro lado errado. Ah, vai. Acabou pra ti. Vai, Castor. É isso aí. Vai, vai, vai. Não vai dar, vou ter que cruzar. Ah, ninguém pega. Ninguém. Não, nunca sobra pra mim. Ah, que é isso? Ah, muito roubado. Ah, joga pro meio. Isso aí. Ah, como adoro. Vai. Ah, não vai. Vai, ganhou. Toma! Ah! Nossa! Ah, acabou. Essa aí roubou. Acabou o contra-ataque dos caras. Que eu desejei um. Só rolar ali, mano. Caralho, meu, tá louco. Vê se tem alguém cansado aqui. Esse excesso tá minha. Tá meio. Abrir um pouco aqui, ó. Tá louco, meu. Cara, erram muito gol. E tu vê o Castoro, né? Que é o Romário aqui do. Vai. Quase que ele se atrapalhou. Olha lá. Ah, que mentira. Ah, como é mentirosa essa máquina. Vai. Ah, tirou. Ah, quase que tomou. Não, que não. Aí. Vou ter que cruzar lá aqui. Quase. É. Agora tu escorou. Quando tem cara na tua frente, não consegue. O score ainda tá impedido. Ai, ai. Não, que é isso? Cara, o cara na lateral. Ai, para. Que é isso? Ah, o cara ganha a bola. Tiro dele e ganha a bola. Nossa, que mentira. Vou chutar essa aí, cara, porque sair de falta tocando é uma merda.
Nem o Maldini ganha a bola. Como é que ele alcança isso aí? É muito roubado. A máquina é muito safada. Vocês viram? Olha como é que ele buscou aquela bola. Ele tá lá atrás, mas ele vai buscar, entendeu? Nossa, olha, o cara não consegue chutar pra frente, cara. Tem que cuidar do cruzamento. Nossa, olha ali! Beleza! Ah, falta na. Que merda, cara. Aqui não dá. Vai, canhão. Foram um cara bom, é gol. Nossa. Ah, pelo amor de Deus, meu. Cara, olha o passe. Eles não conseguem dar um medo. Tu quer sair jogando, entendeu? Se custar. Ah, como é que ele chuta assim, pra cima, cara? Pô, da frente, olha esse chute, cara. Cara, tá muito ruim tirar a bola. Olha aí, meu. Mas não tira a bola de cabeça. Ah, cara, não tô conseguindo tirar a bola. Ah, meu Deus do céu. Vai, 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 vai. Gastou. Ah, não vai dar. Ah, é muito roubado essa máquina. Que máquina sem vergonha, cara. Nossa, olha o chute do cara. Meu Deus do céu, que é isso? Nossa senhora, matou os caras que tiram foto. Né? Os fotógrafos morreram, né? Ficou cego. Vai. Ele ficou olhando a bola. Não conseguiu. Ai, meu Deus, não escora uma bola. Vai, tem sempre alguém. Cara, é muito roubada a máquina. Tem sempre alguém. Sempre tem alguém. Nossa, tijolo. Cara, é muito roubado. Ah, meu, ele não. Nossa senhora, que passe é esse, cara? Ai, como ele é bom. Ele não erra nada também. Não. Ah, que mentira, meu Deus. Esse cara não tira uma bola de cabeça. Não tiram! Nossa senhora, cara, tira a bola! Ai, o guampa torta. Pelo amor de Deus, cara. Pô, os caras nem com as guampas tiram. Meu Deus, que é isso? Ai, meu Deus. Ai, vai, vai, vai. Deu pra ti. Meu Deus do céu. Esse cara não fez isso, cara. O cara na frente dele joga pro meio. Ah, me irrita esse futebol, cara. Ah, meu Deus, que mentiroso. Ah, nossa senhora, beleza. Errou esse passe. Toma. Toma, pega, enfia no teu cu essa bola, filha da puta. Ah, vai tomar no cu, cara. Olha só, um monte de bola chuta. Ele chuta essa bola cagada e acerta o gol. Cara, que mentira, meu. Tem uma jogada nada a ver da máquina. Olha aquilo ali, cara. Não, onde o pé dele vai alcançar a bola? Cara, os caras não conseguem tirar uma bola de cabeça, cara. Tá louco, meu. Vou salvar aqui.
Só tem 19 ali, então. Castor não jogou nada hoje. Vocês viram como ele errou o chute de frente ali. Cara, tá louco, meu. Passou. E Jorge agora Babich encostou, né? Então é isso aí, vamos ver aqui. 12 pontos, né? A gente tem. A Newcastle tá na cola. Então, é isso aí. Cara, não tiraram uma bola de cabeça. Vou tomar uma aguinha aqui. Que acontece que eu tô com tosse e eu comi assim, então. E de noite ia me dar tosse. Maldini. Então é isso aí, esses dois, esse é o nosso time. Essa merda aí que a gente tem. Eu tô achando às vezes o zagueiro me afastado, não sei. Ah, agora você pode. O time da Fiorentina é meio chato que eu me lembre quando eu jogava. Ai, meu Deus. Cara, por que que ele chuta por fora? Pô, acho. Olha a camiseta que eles botaram, cara. Viu o que eu falei, ó? Olha só, a camiseta é a mesma. Se tu vê assim, ó, cara, é a mesma. Eu vou me atrapalhar com isso aí. A máquina é muito safada. Não, cara. Aí chuta no goleiro a bola, cara. Aí, cara, eu não sei nem onde é que tá meus caras. Ah, meu, muito alto. Toma. Ah, mano. É muito fofo da raça. É bem engraçado. Que merda. Olha o nome do cara, Filicão. Não deu. Eu não consegui virar na hora. Esse troço aqui, eu não tô conseguindo me adaptar. A camiseta muito parecida. Não cruzou por quê, ô doente? Meu Deus. O cara não cruzou a bola. Vai, isso aí, olha só que sacanagem. Isso aí, a máquina é muito safada. Ah, aí, essa falta aí, então, não existe nem coisa. Mas tá igual a vida real, mano. Ah, para, descurou o passo. Vai, nossa, eles tão loucos também pra entregar a bola ali. Ah, para. É que eu me atrapalhei, cara. A cor da camisa tá me atrapalhando. Ah. Eu tô perdendo. Ah, por quê? Por meio? O cara tá na tua frente, cara. É só jogar. Ah, meu Deus. Ah, caralho. Ah, vai merda. Ah, que mentira. Ah, nada a ver, cara. Ah, o cara é muita safadeza isso aí, cara. Ah, botar a mesma cor de camisa, cara. E acontece muito isso aí, cara. Não, cara. Aí. Vai. Ah, não deu. Ai, meu Deus. Eu bati e ele bateu no goleiro a bola. Essa jogada eu uso bastante, tá? Isso aí tu usa muito. Ai.
Tô sozinho, vou ter que chutar. Ele sempre alcança, ele vai sempre alcançar. Ninguém, cara, ninguém, ninguém, ninguém. Ah, louco. Ninguém pra pegar só. Ah, louco, meu. Chuto. Se ele cruzar, às vezes, cara, às vezes eles fazem. Ele conseguiu, mas o meu não consegue. O meu não conseguiu. Ai, nossa, forte. Não vai dar. Ah, louco. Toma. Ah. Ai, nossa. Toda hora trava. Coisa chata isso. Ah, meu, bagulho que eu não. Ah, meu. Cara, o cara ganha a bola. Esse cara é mentiroso, cara. Pô, que mentira isso aí, cara. É sempre essa jogada tosca aí. Pezinho mentiroso aí. Ah, que merda. Saca, as tuas camisas aí. Atrapalha demais. Toma, acertou. Bosta, que chutaço. Essa pegou na veia. Mas não é sempre, às vezes quando tu chuta, se tu tentar, ó lá, foi bem retinho, se tu tentar de novo fazer isso aí, certamente ele vai chutar tudo. Ele nunca consegue acertar, tu chuta do mesmo jeito, se tu chutar 3 vezes tu não vai acertar. Ah, não vai dar pra testar, eu ia testar de novo. Vai! Ah, o Castoro não tá pegando, cara, hoje. Castoro tá em má fase. Depois de 3 jogos bons. Passar rápido. Ah. Como é que tu vai passar rápido se tem o pezinho ladrão? Cara, os caras não cruzam mais certo também do meu time. É tudo. Mas é a ruindade também. Vai. Ai, ai. Tá louco. Carinho tá jogando muito, já que o Castoro não tá. Podia ter carregado, mas te aposto eu carrego o pé dele e tiro a bola. Que após eu dar aquela, sabe, aquela carregadinha, ele bota aquele pezinho mentiroso dele e tira. É sempre assim. Ele é interessante que eles têm uma velocidade, assim, um zagueiro. Ai, meu, cara, tirei. Não. Essa camisa atrapalha, entendeu? Eu tô me atrapalhando também por causa disso. Foi desmoralizado. Vai. Ah, foi em cima demais, goleiro. Eu tinha que ter driblado.
Toma. Que golaço! De esquerda, ele não bate. Geralmente ele dá de três dedos. Ó, vou mostrar. Ele bate de três dedos com a direita. Ele bateu de canhota. Eu achei um milagre fazer. Olha só, ó. Ó, golaço. Curvinha bem, não? Cara, geralmente ele dá de três dedos de direita. Agora eu achei estranho ele bater de esquerda. Ah, Eu vou aproveitar, vou dar uma troca aqui. Nossa, velho, tem que trocar mesmo. O cara tá morto, hein? É. Zagueiro não adianta muito. Mas menos aqui, tá? Bota o cara aqui. Aí, tiro. Jorge não tá conseguindo escorar aquele cara, ele consegue e tem muito salto. Nossa! Pra tirar isso aí jogando, roubaram. Sente esses roubos aí. Ah, gol. Oh, goleiro Ivanov! Cara, não vou nem sair jogando daqui. Porque não dá pra enxergar a camisa, atrapalha. Eu tô me achando por causa dos números, o número que tem ali do. Pra dizer que é o 1 ali, porque. É muito chato essa cor aí, é muito parecido. O zagueiro. Vai. Vai. Quase. Ô, gol! Ah, eu fazia uma bucha! Vai! Ah, olha isso aí, cara! Ah, não dá pra acreditar! O Castor não tá jogando nada, cara! Como é que ele me dá um chute desse aí? Tá louco, mano! Bola, entrou bem o carinho. Ah, pezinho mentiroso. Castor não tá conseguindo jogar. Vai. Nossa, que é isso? Castor tá mal, ó. Não tá conseguindo driblar. Tá bem mal no outro também. Aí. Ali, cara. Ah, me atrapalhou, cara. Essa camisa mentirosa aí que eles botaram, cara. Ó, aquele ali é o carinho, ele. Vai! Ah, vai te cagar, cara! Nossa, é muito roubado, cara! Esse pezinho safado! Cara, é muito safado esse pezinho. Ó, vai! Ah, cara, odeio quando ele faz aquilo ali com o pezinho. Me dá. Nossa, gol contra! Que é isso? Quê? Olha lá, deram gol pra máquina! Não foi gol contra isso aí? Espera! Olha ele ali! Olha só, cara! Nossa, olha que mentira! Deram gol pra máquina! Eu não, acho que é a primeira vez que eu vi isso aqui. Não. Não pode. O cara deu gol pra máquina. Olha ele, foi meu zagueiro. Nossa, cara. Deu de guampa. E ainda ele deu. Olha o que o zagueiro fez. Deu com as guampas. Nossa, eles deram gol pro Chiesa, cara. Nossa, que mentira, cara. Nossa, é muita mentira. Cara, quem foi que falhou ali? Miseravelmente. Cara, nossa, que mentira, cara. Deram o gol pra máquina. O cara fez gol contra. Nossa, nada a ver. Eu vou mostrar aqui pra vocês no final, galera, o que que acontece. Vamos ver se vai dar aí. Porque às vezes ele dá, às vezes não dá, se coisa do controle. Eu vou mostrar o porquê. Mais um ponto ali, o contrato, mas não vou contratar agora.
Nossa, nada a ver, cara. Vocês viram? Não foi nada aquilo ali, cara. Eu vou fazer dois, galera, só hoje. Tomara que dê 30 CD aí, eu não sei. Cara, é, o outro vai ficar. Tem o Ronaldinho do Paris Saint-Germain. Acho que nessa época o Coxa não jogava. Porque o Coxa jogou com. O Coxa também era muito habilidoso. Ele jogou no Rony Jordan, já tem 6 passes. Eu vou salvar aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês a. Vamos ver se vai dar. Acho que é aqui mesmo, eu não preciso nem sair. O porquê que dá problema analógico. Aqui não dá porque esse jogo não presta analógico. Mas como o teu controle, quando tu configura Bluetooth, galera. Quando tu configura Bluetooth, vamos ver se vai dar aqui. Ah, agora não deu. Ó, ele automaticamente tem que segurar. Ele vai voltar porque o analógico estragou. Então o que que acontece? Eu não consigo, ó. Ele volta por causa do analógico. Ó, eu tô segurando, ele volta sozinho. Ó, porque o analógico estragou. E o que que acontece? Se tu for configurar um emulador do início, tu tem que configurar os botões. E o que acontece? Se tu vai tentar configurar o B, ele vai apertar para cima, vai dar como se estivesse apertando. Então é um parto. Eu consegui só nesse emulador. Os outros estão limitados, então você é obrigado a comprar o controle. Eu tenho R$ 50 só. Meu pai vai completar R$ 50, que é 53, meu pai vai dar o resto, eu vou pagar no boleto. Mas eu vou fazer isso só semana que vem, como eu tô falando de PS1, senão eu vou ficar limitado. E mesmo se eu tivesse outra, eu vou ter que comprar uma hora. Então eu vou comprar, eu tava aguardando, mas eu vou comprar que não tem, né? Que eu contratar. Então é isso que acontece. O analógico, quando sai fora, o analógico fora do emulador, que não usa, ele serve de mouse, tá? Então tu pode mexer na frente lá do celular, nos aplicativos, e ir com o analógico, depende. Como tá estragado o analógico, ele tá andando sozinho. Então aqui não interfere, porque eu não configurei nem tenho analógico. Então, só que o parto foi que ele desconfigurou os botões. Então, eu tive que configurar tudo. Tem que ver o parto que foi para fazer de novo. Porque eu ia apertar o R1, ele apertava para cima. Dava como se tivesse configurado para cima. Foi um parto. E eu consegui, no milagre, reconfigurar os botões desse emulador. Só que nesse aqui é um pouquinho mais fácil nos outros. É muito rápido, tanto nem dá tempo. Então é por isso que eu tive problema e eu quase parei, porque eu não estava conseguindo configurar mais. E aí eu pensei que eu não ia, e eu procurei o controle. E como agora eu fiz, só que eu agora no momento não está dando para ir, então como eu vou pagar no boleto bancário, porque é de fora, eu achei bem por 50 e poucos, né? Então ele viria dia 17, demora um pouquinho, mas eu ia comprar na Shopee, aquela, e a minha irmã já comprou e disse que vem tudo direitinho, então não tem problema. Minha irmã já comprou uns troços, então eu ia comprar nessa loja. Então eu teria o frete grátis, porque eu tenho aplicativo, baixei. Então eu pagaria só R$ 53 no controle. Então aqui no Brasil 80, sem não tem condições. Eu tenho R$ 50 só guardado. E é o meu último. Se morrer, morrer. Então é por isso que eu tava. Que eu disse lá, galera, que eu poderia ficar muito tempo por causa disso. Eu não tava conseguindo configurar o emulador por causa disso. Mas eu refiz e consegui. Mas foi um parto. Fiquei a tarde inteira tentando fazer isso. E aí eu consegui. Então é isso aí. Agora eu expliquei para vocês como é que é o problema, né? Ele ficar andando para cima sozinho. Então esse é o problema. Então a gente fica limitado, 64 não dá para fazer PSP porque detém usar mouse, mas também mouse não analógico, mas também tem a história, né, galera, do tem a história também disso aí que ele mexe ali, né? Então
É. Tem a história, na verdade, de configurar os botões. Então, nos outros é que ainda eu consegui, porque é meio rápido. Mas os outros são muito rápidos, não dá nem tempo de apertar os botões. Então, foi esse o problema que eu tive, né? Então, vou até dar uns. Ó, quer ver? Vamos ver se ele vai andar sozinho. Ó, eu seguro, mas ele volta. Entendeu? Eu vou dar. Ó, viu? Não consigo ter que apertar o botão. E, não, e outra, ele tá. Ele tá andando sozinho, tem que apertar para baixo. Não, ele não. Eu até apertar ele e o botão X. Não dá. Então é isso aí, galera. Então, essa foi a segunda parte da Master Liga. Ganhamos duas aí. Foi um pouquinho mais difícil que os primeiros jogos aí. Eu acho, pelo menos. Então também errei. Os caras erraram muito gol, né? Então, essa aí foi a segunda parte aí. Eu vou ver aqui quanto tempo dá, porque esse gravador não tem relógio. Então, eu vou ver aqui quanto vai dar de tempo. Aí eu faço estreia. Então, é isso aí, galera. Essa foi a parte 2 aí. Contratamos o Maldini e ganhamos mais duas. Então, eu agradeço aí, então, se der o tempo, mandar em estreia. E agradeço aí a todos pelo apoio e pela presença. Então, como sempre, eu digo no final. Se gostaram da estreia do vídeo, deixem um like, compartilhem, se inscrevam e valeu, até a próxima.